passado, o sofrimento e a amargura. Hoje, um espaço voltado para a cultura e o desenvolvimento do mercado joalheiro no Pará. O atual Polo Joalheiro São José Liberto, inaugurado em outubro de 2002, é referência turística, comercial e do patrimônio arquitetônico de Belém. No início de 2000, o antigo presídio São José foi desativado. Cerca de 290 presos foram transferidos para a penitenciária de Marituba, região metropolitana de Belém. A partir daí, começava o projeto para a construção do Polo Joalheiro. Foram quase 2 anos de trabalho para tentar resgatar a arquitetura original do prédio. Em função do uso que ele teve durante muitos anos, de primeiro de cadeia e depois de presídio, realmente o prédio estava muito deteriorado, descaracterizado, em função das adaptações que foram sendo feitas durante os anos, né, de presídio. No primeiro pavimento existe o Museu das Gemas, que conta a história mineral no estado. O acervo chega a mais de 4 mil peças. O espaço é dividido em 5 salas, onde podem ser encontradas obras da cultura tapajônica e amarajoara, quartzos valiosos e até mesmo joias produzidas pelos designers paraenses, com características regionais. O Espaço José Liberto, na verdade, ele é um complexo, né, porque ele é um prédio que tem uma finalidade turística, né, ele é um ícone turístico da cidade, ele é um lugar onde você pode adquirir a produção de joias feitas no estado do Pará, né. Por isso daí advém o nome também de Polo Joalheiro, de uma área desse espaço. Ele também é um espaço cultural, ele é um patrimônio histórico, né? E também é um espaço onde você tem a Casa do Artesão, onde se comercializa também o artesanato do estado do Pará. Hoje o auditório é palco de eventos artísticos em meio às lembranças de um passado não tão distante. Além das paredes erguidas no século XVIII, é possível encontrar o altar-mor da antiga capela do convento. Na área central do primeiro prédio, o Jardim da Liberdade reúne alguns dos principais elementos da natureza: a água, plantas e cristais que renovam a energia do ambiente. A ideia foi fazer uma mostra das nossas gemas, das nossas pedras, né? E o nome Jardim da Liberdade foi dado uma alusão à liberdade do prédio, tá? Que ele é, como ele era um lugar de muita dor e sofrimento, agora ele estava liberto. Em volta do jardim estão as antigas celas, hoje espaço de comercialização de joias. O lugar possui 6 lojas, uma ilha de ourivesaria e lapidação. Aqui são feitos consertos e fabricação de joias. A Casa do Artesão fica na parte de trás do prédio. São comercializados produtos elaborados com palha, fibra e a famosa cerâmica. No centro do prédio ainda existe o Coliseu das Artes, espaço destinado aos espetáculos. Com todo este atrativo histórico e cultural, o Polo Joalheiro virou atração turística no Pará e recebe diariamente turistas de todo o estado e até mesmo do país.